Bom dia, igreja. Meu nome é Travis. Eu conheço vários de vocês, mas para os que não me conhecem, eu faço parte dessa igreja por muito tempo. Eu me descubro aqui. Meus irmãos foram para o midschool aqui, eu sou o caçula de quatro. Minha mãe, graças a Deus por ela, o poder da oração é surreal o que ela faz, então eu encorajo vocês a orarem. E nesse momento eu gostaria de agradecer o Caleb e a Rachel por tudo que eles fazem, por me dar essa oportunidade de falar, de confiar em mim e ser uma parte da minha vida. E eu gostaria de agradecer a minha mãe por estar sempre acreditar em mim, por orar por mim, que Deus sabe o que eu estaria fazendo, aos meus pais espirituais, mães, John, Milton, Dustin e vários que eu não mencionei. Eu realmente amo muito vocês. Eu gostaria muito de agradecer a vocês por serem fiéis na minha vida. E com isso eu gostaria de ir para uma série sobre fé. E a fé, ela é algo muito. Ela é muito interessante como que é operando no do presente da oração. A gente vai aprender como que a fé é um fruto do Espírito e um presente. Se você conhece os nove presentes do Espírito, gostaria que vocês colocassem isso no aí no, nos comentários. E o fruto do Espírito é amor, alegria, paciência, amabilidade, bondade, fidelidade, mansidão e domínio próprio. E fica mais difícil, enquanto mais vai. E a gente vai falar sobre os presentes dos frutos, que são nove também. E o Paulo, ele escreve na igreja aos Coríntios. E ele escreve aos Coríntios: eu não quero que vocês sejam ignorantes sobre os presentes do Espírito. E ele fala sobre isso, ele fala, não seja ignorante sobre isso, porque isso são coisas importantes. Eu gostaria que vocês ficassem comigo em 1 Coríntios 12, que fala que tem diversidades de presentes, mas vários espíritos. É o mesmo, são diversos, mas o mesmo Senhor. E são diversos, mas o mesmo Deus que trabalha em todos nós. E tem as manifestações do Espírito que é dado a cada um em ao poder. Porque um é dado a palavras de sabedoria pelo Espírito sobre milagres, profecias e falar em línguas, interpretações de línguas, e nós vamos falar sobre cada um deles e no que parece de crescer em fé. E eu vou dar umas coisas para que vocês possam praticar no tempo de vocês e crescer nessa fé e viver uma vida cheia de fé. Posso receber um amém? E porque a gente foi chamado para crescer nos dois, no presente e no fruto. E você pode até pensar, Pastor Travis, como eu vou crescer nesse presente? Como que eu vou crescer em fé? Eu sou um novo convertido. E sabe de uma coisa? Talvez você seja um novo convertido e tenha coisas que você pode fazer. Sabe? Às vezes você está dizendo, ah, eu já sou crente há muito tempo e Deus não apareceu naquilo e às vezes você cansou, mas eu tô aqui para te dizer que todos nós temos uma medida de fé, porque se a gente for para Romanos 12, diz que todos são dados uma medida de fé. O tamanho da sua fé pode ser diferente, mas você recebeu uma fé e eu quero falar sobre uma parábola que a gente usa muito para dinheiro, mas eu gostaria, porque mas que pode ir em Mateus, que é a parábola dos talentos. E ao invés de a gente pensar em dinheiro, a gente vai pensar nas outras áreas da nossa vida, que é a fé. E você, isso é, sou eu parafraseando, mas fala que um mestre, ele deu talentos. Um ele deu cinco, outro ele deu dois e outro ele deu um. E quando ele vai nessa jornada, vai por muito tempo, e o que os serventes fazem, o que eles fazem com esse dinheiro? Ele volta e ele vê que o que tinha cinco cresceu a 10, ele multiplicou por 2, ele viu aquele que deu 2, ele cresceu para 4.
E o outro que ele deu um, ele pegou o talento dele, ele colocou, ele enterrou. E o mestre, ele fica bem chateado com aquilo, porque ele tirou aquele um talento que ele deu e dá pro que fez 10. Porque tem uma expectativa no mestre, quando ele te dá o que ele dá, ele tem uma expectativa no que ele te deu. E o que tem uma expectativa em você? Às vezes você pensa, o que que eu posso fazer aqui se eu sou novo convertido? Compra uma Bíblia, começa a ir para grupos de crescimento, veja. E se você é um crente há muitos anos e você vai para a igreja todas as vezes, existem coisas que você pode fazer para começar a crescer e para crescer nessa fé. E você pode começar a dar dízimos ou fazer alguma coisa que Deus colocou no seu coração. Eu sei que a gente está tentando abrir vários grupos online, mas talvez Deus esteja te pedindo para participar de um grupo. O que Deus está pedindo a você para ser fiel? Vamos deixar um minuto aí. Talvez para você seja trabalhar na sua casa, porque tem várias casas que estão discutindo mais. Eu sei que às vezes fica. Mas às vezes mostrar sua fé na sua casa, talvez ser um bom marido, uma boa esposa, um bom filho, uma boa filha. Talvez Deus esteja pedindo para ser fiel no seu trabalho, no seu relacionamento com Ele. Só de passar um tempo devotado a Ele e adorando a Ele, ou lendo a Bíblia, talvez seja algum novo projeto que Deus queira te pedir para estar lá e colocar tempo lá, ao invés de estar no Netflix ou numa social media. Talvez seja um ministério que ele esteja te chamando, ou talvez ele esteja te pedindo apenas para ser fiel nas suas finanças. E não só essa manhã, mas pelo resto da sua vida. E eu sei que para mim, uma das coisas que Deus me chamou para fazer é pedir para eu ser fiel. E é um pouco fora do contexto, mas uns anos atrás, alguns anos atrás, quase uns 10 anos atrás, eu acho que era 2011, 2012. Eu era um novo convertido, eu dei minha vida a Jesus. Eu tinha 18 anos, acho que foi 2011. E meus amigos, eles começaram a ir para a escola de The Bethel. E eu não sei se vocês sabem quem eles são. Eles cantam várias músicas, eles criaram várias músicas, eles cantam. Mas eles têm uma escola lá. E eu decidi ir lá visitar meus amigos. E durante esse tempo, eu não tinha nenhuma ideia do que a Bethel era. Os milagres que aconteciam lá, eu não conseguia, não sabia de nenhum movimento que Deus fazia lá naquele lugar. E eu me lembro de receber aquelas palavras, e receber aquelas coisas dali. E como que era aquele lugar, era como o céu na terra. E uma vez eu tava orando e eu falei: Deus, se o Senhor quer que eu esteja aqui, fala que eu posso estar aqui, eu posso vir estudar aqui. E eu lembro que Deus me falou: não, eu quero que você esteja novato. E eu pensei: poxa, eu queria tanto fazer um negócio por Jesus, a gente tem fé nele. E Deus falou: não, não agora. E eu quero que você faça algo diferente. Eu quero encorajar você, igreja, a ir aonde Deus quer que você faça, porque o favor, ele segue você. E como você pode ver, eu não fui na Bethel, eu fui lá em algumas viagens, mas alguns anos depois, assim, o nosso pastor no tempo, pastor de jovens no tempo, ele tinha um campo, e aí o Dustin me chamou pra ir. Eu falei: ah, claro, eu vou. E eu lembro que quando eu tava lá, eu tava devastado, porque com a imagem que a fé era, e isso que era uma vida cristã, eram umas cinco crianças que estavam dividindo e estavam ajudando as crianças com projetos. E eu sei que era um grupo de cristãos, como que eles estivessem escondidos, e aquela ficou uma imagem para mim. E eram cinco estudantes, e Deus colocou aquilo no meu coração: e se você vai ser fiel aqui, você vai ser fiel e novato. Existe um chamado que eu disse sim, e é uma fé espiritual. E eu cancelei um dos meus dias de trabalho só para que eu pudesse estar lá naquele lugar. E a gente começou aí lá, e eu começava a trazer pizza todos os dias, e a gente começou a ver que os números foram crescendo, e a gente foi vendo as pessoas dando as suas vidas e dando os testemunhos sobre o que estava fazendo. A gente teve uma menina que estava lá, e ela falou que a família dela proibia ela de ser cristã, e
E porque você estava fazendo alguma coisa no campus, ou foi possível de ouvir a palavra? E nos últimos 4 anos, e o nosso número cresceu de 5 estudantes para 61. E as pessoas, antes desse shelter in place, as pessoas estavam dando a vida para Jesus. E é maravilhoso o que acontece quando você segue Jesus e os planos deles, e eu posso receber um nome por isso. E que levou anos. E somos fiéis a Se somos fiéis ao chamado, Deus, ele mostra a sua fidelidade. E quando eu decidi ir para esse Christian Club, assim, ele estava, sabe, você vai lá e tinham 5 estudantes lá, e eu tava, Deus, eu realmente tô fazendo isso, o Senhor quer realmente que eu faça isso, me deu um sinal. Eu peguei as caixas de pizza e um dos rapazes chegou e falou, e você aqui de novo? E aí eles pe pegaram e me deram um saco de crazy bread. E aí Deus foi para mim, foi Deus falando para mim, sim, eu quero que você vá para isso. E aí eu tava com essas caixas de pizza e com esses crazy breads. E aí isso já fazem anos. E alguns meses atrás, esse rapaz disse que queria ser o sponsor do clube de jovens, e eu nunca pedi ele desconto, eu nunca pedi nada. E eles disseram, não, você sabe o que a gente quer fazer? Uma vez por mês a gente quer ser o sponsor do seu clube por 10 caixas de pizzas. E a gente estava indo lá comprando pizza sempre. E eu senti que Deus estava falando para mim que quando a gente tem que ser fiel e também ser grato no pequeno. E a gente tem esse chamado de ser para ser fiel e grato pelas coisas que Deus está fazendo. E Deus fala na palavra dele para a gente ser grato em todas as coisas. E eu gostaria de falar sobre o testemunho de Deus também. Uma das maiores coisas para mim agora é de estar nessa posição. A gente não tem tudo que a gente precisaria para estar fazendo tudo isso que está no meu coração, na minha cabeça. Eu queria fazer camisas, bonés para fazer para o grupo de cristão. E aí a gente foi na loja do Dollar Tree. E a gente pegou esses chapéus e algumas outras coisas. E a gente tava na fila para poder pagar. E aí a menina da caixa virou e falou: Não, eu não vou deixar você pagar. Não, vocês. Eu falou: Não, vocês podem ir, vocês não precisam se preocupar com isso. E eu tava meio que: Como assim? A gente, quando Deus, ele começa a abrir as portas, é uma coisa meio estranha quando você não tenta fazer acontecer. É engraçado ver as coisas indo para as coisas. Eu e o Rodrigo, meu amigo, a gente saiu de lá de tipo, o que que aconteceu? O que que aconteceu agora? A gente roubou isso porque a gente não precisa pagar, é estranho. E a gente pensou, isso tá ok de se fazer? E aquela noite eu tava dirigindo para casa, eu me lembro de Deus mostrando e me mostrando, sabe, se você tá num campo de missão, seja no Japão, na África, você tá lá e você pede por coisas, e alguém chega e fala, eu deixo para você, e isso você pode levar, e você estaria falando isso para todo mundo. Deus proveu para você, e por que que você não tá fazendo isso aqui? Por que que você tá se sentindo estranho nesse momento? E eu tava pensando, é verdade. Eu tô num campo de missão, e Deus está trabalhando aqui, em Novato, em Marim, e ele tá suprindo as nossas necessidades, e são só bonés que foram 1 dólar, mas quando a gente é fiel, e tem fé, e é grato. Essas palavras que vêm de Deus, e quando a gente acredita nisso, desde o início, desde o princípio, a gente tem essa palavra de você vai ver o avivamento acontecendo. A gente não vê o fruto imediatamente, a gente esquece a palavra, a gente fica desencorajado, mas
A gente acaba até esquecendo e a gente acaba não indo. E essa manhã eu tava me preparando para essa mensagem e eu senti como, antes de fazer, eu pensei, eu devo passar um tempo só com Deus, um tempo de qualidade com Deus e só conectando com Deus. E eu pensando, Deus, o que o Senhor quer que eu leia agora? O que que o Senhor. E eu senti que Deus queria que eu fosse para Hebreus 3. E aí eu li e era tudo sobre de fé. Eu não sou como um pastor que ela como sabe todos os versos ou como John, mas eu. E aí era sobre a fidelidade de Jesus, de Moisés, e tava de seja fiel. E aí foi falando para mim de sentir e de completar o meu tanque. Isso era. E no verso 14, tava dizendo, porque nós somos. A gente é co-participante com Cristo. Se a gente tá confiante desde o começo até o fim, se a gente fica desde o primeiro dia, das palavras que Deus falou com a gente, eu gosto muito de Bill Johnson, das palavras que ele fala, ele até fala sobre escrever as palavras proféticas num pedaço de papel e manter no seu bolso ou na sua carteira para que você olhe, que você lembre o que Deus vai fazer desde o princípio até o final. E o que aquela confiança parece. Eu sei que vocês, quando vocês. Assim que vocês aceitaram Jesus, vocês falaram para todo mundo, vocês falaram para todo mundo que você conhecia ele, vocês não se importavam e vocês. Tinham essa imagem de como estava na sua cabeça e mantém essa confiança essa manhã, como mantém essa confiança até o final. Com que a sua confiança parece? E será que você derrubou a bola? Você voltou um pouco? Talvez essa manhã Deus esteja te chamando de volta, naquela confiança de volta. Muitas pessoas falam pra mim assim, eu amo o seu entusiasmo, Travis. Eu amo ter essas pessoas, principalmente quando falam isso pra mim, mas eu também tenho pessoas falando pra mim, eu me lembro quando eu era tão jovem no Senhor, quando eu tinha sido salvo, aquele fogo, aquela paixão, aquela fase de lua de mel, quando eu tava com Jesus, era tudo tão romântico. E falam pra mim, aproveita esse tempo enquanto você tá aí, Travis. E não é só uma fase de lua de mel. A gente lê isso na palavra, que é desde o início até o final. E óbvio que eu tive momentos que estavam de altos e baixos, mas eu vou dar umas formas de como que a gente pode crescer. E a primeira é. Se você está se inscrevendo agora, se você está num grupo, você tem que falar sobre isso. É de lembrar do que Deus tem feito. E às vezes eu estou desencorajado, e aí eu paro e lembro das coisas que Deus me fez passar, das coisas que Deus fez com que eu passasse por isso, de processo de depressão, essas coisas. E às vezes eu penso: o que que Deus. Me fala alguma coisa boa que aconteceu na sua vida. A gente precisa lembrar das coisas que são nobres, que são puras, das coisas que vão fazer com que a nossa fé ela aumente. E o ponto número um é, lembre das vitórias. E a segunda vai ser, lembre a palavra. Lembre o que. E quando eu falo a palavra, eu falo da Bíblia. Pensa nas escrituras, porque a palavra, ela é uma faca de dois gumes, ela é poderosa, ela é algo que clarifica algumas coisas. A gente precisa dizer o que Deus está falando naquelas situações. E é fácil entrar nesse estágio de reclamar, mas eu começo a minha manhã com declarações e de dizer. Eu falo ainda no Facebook, devocionais, e eu falo: Senhor, obrigado pelo seu favor na minha vida. Sim, Espírito Santo está em mim, ele está em mim, ele está comigo. E às vezes eu digo isso até que eu acredite, que eu sinto isso. Então a gente precisa começar a declarar sobre os dias, sobre as nossas vidas. E você pode colocar aí no chat. E outra coisa que a gente precisa guardar são as palavras que as pessoas
falaram sobre nós. A gente é uma igreja bem profética, a gente acredita que Deus está falando o tempo todo. E algumas vezes a gente precisa voltar e ver o que Deus está falando. E uma das mães, das palavras que eu tô pensando quando Mal me falou na mid school, que foi quase 15 anos atrás, que eu tô me segurando ainda naquela palavra. E ele falou que ele tava para ver o que o Deus ia fazer através da minha vida. E eu tava pegando. Ele me encontrou ali naquela palavra, né? É naquele momento de fraqueza que Deus se mostra em nós, transforma a gente em forte. E eu não quero que vocês esqueçam as palavras que estão sendo faladas para nós. Eu não quero que vocês façam que elas não façam que dê menos valor àquelas palavras. Vê se vocês podem falar com o pastor sobre isso. Tem momentos que eu vivia na igreja e que aqui eu tô agora tendo a chance de dividir. Eu nunca pensei que isso fosse o que tá acontecendo. Eu não posso nem dizer as coisas que. Eu sinto como se fossem os discípulos. Eu não sei nem como dizer o que. Deus já fez tanto por mim que não cabe nem um livro. Ele já fez tantos milagres, tantas coisas acontecendo, pessoas de se sentir tão com depressão e eu poder orar e a pessoa melhorar. E a gente sempre foi. Sempre recebeu uma medida de fé. Só usa essa medida de fé e faça as coisas práticas que você pode fazer. Às vezes as palavras, muitas vezes as palavras, elas vêm numa forma de semente. E se você é fiel no pequeno, você vai ser fiel em muito. Então, bote água naquela semente e as coisas de Deus vão começar a crescer na sua vida. E o ponto número 2 é agir na palavra. Testar o espírito. A gente tem um púlpito maravilhoso. Eu tenho uma história muito legal de uns anos atrás. A gente tinha uns carpetes aqui e tinha mármore. E a gente tinha os pintores aqui e tinha era um spray que tinha. Eles estavam pintando tudo de preto aqui. E eu me lembro que eles estavam reclamando que a gente precisa ir para São Rafael porque acabou e eu achava que tinha o suficiente. E eu lembro de sentir isso dentro de mim, de a voz do Espírito Santo vindo para mim e pensando: você pode orar para que a tinta aumente, que seja suficiente, eles não precisam dirigir. Eu estava sentindo isso e aí eu cheguei para eles e falei: então, gente, vocês estão falando que tá acabando a tinta e que vamos só orar juntos. Vocês falaram que eu vou ter que comprar mais tintas, né? E a gente tá falando, a gente tá num, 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 na igreja e tal. Aí a gente chegou aqui, bem onde eu tô aqui. Aí a gente segurou as mãos, bem nesse momento aqui, nesse lugar. E essa máquina de spray de tinta no meio da gente. E eu coloquei minha mão e a gente começou a orar sobre isso. E eu falei: Deus, enche esse tanque de tinta. E todo mundo orou. Disse: ok. Aí falaram assim. Aí quando a gente terminou de orar, o cara virou e falou: você vai lá e compra a tinta. E aí eu falei: não, espera aí. Vamos tentar aqui primeiro. Aí eles falaram: ok, esse cara não vai deixar a gente sozinho até que a gente tente. Então. E aí eles começaram a passar o spray. E eles tiveram tinta suficiente para todo o santuário. E foi algo milagroso. E o que eu tô querendo dizer nessa história é: saiba o que aquela voz dentro de você está falando. E saiba que Deus pode fazer milagres. E quando tem coisas faltando, esse é o momento que Jesus tem para entrar na sua vida. Então, comece hoje, comece a orar hoje e a testificar. E essa é a minha história de pintura para vocês. E muitas vezes a gente quer fazer coisas grandes em fé. Talvez se eu quero encorajar vocês a orar e a sonhar grande em Deus. Mas enquanto eu tava escrevendo as minhas coisas,
Eu senti que Deus estava me falando que Deus. Que ele estava falando que a gente precisa. Quando a gente começa a orar sobre coisas pequenas, a gente começa a ver pequenas respostas, aquilo vai dando a gente aquela fé para poder orar por coisas maiores. E a gente sempre tem que orar, sempre. Mas existem tempos nas nossas vidas que parece que a gente tá batendo na porta dos céus e Deus não está abrindo. E parece que a gente não tem fé ou a confiança. E todos nós já estivemos ali, de precisar de algo em um lugar que não é bom de se estar, mas quando a gente começa a orar por coisas pequenas e ver as pequenas vitórias, isso dá fé para as coisas maiores. Davi, ele é um perfeito exemplo para isso, porque ele foi construindo a confiança dele. E todo mundo conhece a história de Davi Golias, se você não conhece, ele matou o gigante. Mas antes dele matar um gigante, ele teve uma história com Deus, de vitórias, de pequenas vitórias. Ele matou um leão, ele matou um urso e ninguém sabia disso. E o que você pode fazer hoje que pode começar a criar o músculo, a malhar esse músculo? E essas pequenas, elas vêm e nos dá essa força e para a gente mover. E por último, igreja, a nossa fé, ela deveria parecer com algo. Em Hebreus 11, fala que a fé é a substância de coisas que a gente ainda não vê. A fé, ela parece com algo, ela não é ter uma fé cega em Jesus. Ela tem uma substância. E quando eu dividi uma dessas histórias sobre o que parece, é basicamente trazendo coisas de fé para a realidade. Está trazendo as coisas que as pessoas oram, a pessoa acredita e que as pessoas acessam através de Jesus. E Deus chama todos nós para que a gente possa crescer. E no grupo, ou quando você está dirigindo, ou quando você está fazendo alguma coisa, só pergunta a Deus para que lugar que o Senhor quer que eu vá, onde o Senhor quer que eu pare o carro. E quando você está na linha, na fila Chick-fil-A, e você quer pedir uma. Sabe quando você pede, Senhor, me dá aquelas batatas gostosas, e Deus, ele te encontra ali naquela oração da batata frita, e aí a confiança nele, a fé nele aumentam. E você pensa em Deus, acabou de me ouvir nesse momento, então na hora que você precisa que Deus te ouça, você consegue usar isso. Então a gente precisa começar a orar as orações pequenas para que a gente comece a ver as coisas grandes, que quando a gente é fiel no pequeno, a gente vai ser fiel no muito. E eu tô fechando aqui e eu gostaria basicamente de colocar você colocasse a sua fé em como que você parecia quando você era mais novo e talvez você nunca tenha colocado a sua fé em Jesus, mas essa manhã é a sua chance. Você precisa da graça, você precisa da bondade de Deus para acreditar de novo para sua esperança ou para os seus sonhos, ou talvez você só precise de um encorajamento para lutar a boa batalha sobre o que está com você. E eu gostaria de colocar alguma. Eu gostaria de orar com vocês para que vocês possam falar sobre o que a sua fé está agora, o que que Deus está te chamando nesse momento e o que você pode fazer para ajudar alguém mais. Então eu gostaria que você orasse comigo, Jesus. Senhor, eu oro por esses que perderam a confiança, estão desencorajados e sem fé. Nesse momento, eu quero colocar esse desencorajamento para que o Senhor dê nova confiança em quem o Senhor é, o que é na sua bondade nessa vida toda. E eu oro por todas essas pessoas que nunca recebeu você, mas que nesse momento que eles possam limpar todos os que o Senhor possa limpar todos os pecados deles e que eles comecem
do novo agora. E se você quer dar a sua vida para Jesus nesse momento, a gente quer se conectar com vocês. Então, Senhor, eu oro por todos que precisam de fé para acreditar novamente no, numa, em algo supernatural ou algo prático como uma família. Talvez eles estejam passando por uma crise na saúde. A gente ora por uma fé para que as pessoas continuem a correr nessa corrida em nome de Jesus, e que essa manhã eles digam: quer saber de uma coisa? Diabo, não essa manhã, não hoje. E a gente ora pela sua graça para que continue em nome de Jesus. Obrigada, igreja, por ouvir minha mensagem. Eu amo vocês, eu sinto falta de vocês, e obrigada. Eu vejo vocês em breve.